Esse aqui é a minha majamba, é a minha parcela que trabalho com as minhas famílias. Tenho a minha mulher, mais três filhos de idade que me ajudam sempre a trabalhar nesta majamba. Eu não uso nenhuma máquina, só uso uma enxada curta. Para trabalhar uma operação assim, tenho que levar meses, meses, meses. Porque os nossos antepassados faziam isto, até agora é aí mesmo e não tem rendimento. Uhum. Só é para consumo, só. Como é a mão, conseguimos, o que conseguimos é isto. Porque às vezes este aqui, o dono daqui, essa machada podia ter mais de tantas toneladas de produção, mas não consegue. Mas a nossa terra consegue tudo. Paulo Lima e Francisco Mulomba são pequenos agricultores moçambicanos. No país, 97% da agricultura é realizada por camponeses como eles. Os dois vivem nos extremos de uma região conhecida como Corredor de Nacala. Ela vai ser atravessada por uma ferrovia que está sendo construída pela Vale. Também é aqui que o Brasil, o Japão e Moçambique estão realizando um programa de desenvolvimento da agricultura chamado ProSavana. A savana é parecida com o cerrado e o corredor de Nacala está na mesma latitude do Mato Grosso. Por isso, a ideia do ProSavana é aproveitar a experiência brasileira para aumentar a produção em Moçambique, tanto do setor familiar como do agronegócio. Mas o ProSavana divide opiniões. Por um lado, há o temor de que o agronegócio expulse os camponeses de suas terras. Por outro, a expectativa de que novas tecnologias aumentem a produção. Há programa ProSavana. O governo não está a divulgar o que é isso ProSavana. Mas graças à União Nacional de Camponeses, a UNAC em Maputo, consegue já divulgar para os seus membros. Então, a UNAC por si mesmo está informado que vamos ser retirados das nossas zonas para uma zona que não sabemos. Então, isto deixa-nos com grandes dificuldades. Não sabemos como é que eles vão nos tratar quando encontrar os camponeses. Como é que vamos alimentar? Onde é que vamos produzir? Enquanto aqui na nossa comunidade, produzimos aqui, alimentamos aqui, e é aqui que fizemos todas as nossas atividades camponesas. E o Brasil vem aqui para nos ensinar a nova tecnologia, para nós será uma vantagem. E eles devem vir mesmo nos ensinar para a gente deixar de fazer coisas que não têm rendimento. Porque o que, que a gente encontramos neste momento por hectare, a gente nem uma tonelada não consegue fazer. Portanto, é uma agricultura muito rascada. E a vinda deles, eles são técnicos e conhecem bem a agricultura, nós vamos ter relações com eles e vamos trabalhar e nós vamos aprender deles.